é uns 15 segundos só, moleque. Mas também vamos morrer aqui, viado. Não é nada, tipo aquele cabo. Thank you guys, have a good day, Spencer! Hey! You are awesome, man! He rides it all the time. Alright guys, you're about to go 300 feet in 3 seconds. Right at 90 miles an hour. And you're gonna be pulling 3 to 5 G's while you're up there. What'd you say, Bulls? Alright guys, you want a countdown or you want a surprise? Surprise! Foda, moleque! Viadaço, moleque! Caralho, foda, moleque! Moleque, aqui, vê tudo aqui em cima, né, mano? Caralho, tem que ter uma foto daqui, foda, mano. Moleque. Tinha que foda, ter, foda, tinha que ter. Foda. Ó, vamos ver onde é que tá bom aqui, vamos ver onde é que tá bom. Caralho, foda, moleque. Caralho, tinha que ficar aqui, ó. Tem que... Pô, se tivesse a roda, tinha que deixar essa roda gigante, não sei se era aqui mesmo. Mas ia ser maneiro pra caralho também. Tranquilão, mano. Tranquilão. Nem era tudo aquilo que eu imaginei. Guys, how was it? Yeah, it's crazy, man. Great, man, awesome. Are you guys okay? You want to ride again with the other people? I'm today. Great, bitch. All right. This day, this night, right? All right, guys, put your little buckle up at the bottom. And then down until the left, I got a video to show you.